eu tenho uma sina na vida. Eu tenho um cara que todo mundo pensa que ele é árabe, o Salim Bushiba, mas... o Salim. Eu vou contar uma coisa pra vocês. Esse é o maior mentiroso que vocês podem ver. Ele não tem nada de árabe. Não? Não, ele na realidade, ele é caipira, é do interior, é de Catanduva, conhece? Perto de Rio Preto. Que isso? Eu sou do Brooklyn, lá do teu bairro. No meu bairro. Assim é lá. Nossa. Tamo lá, moro lá. Mas ele é de Catanduva. De Catanduva? Então ele faz esse negócio de árabe, mas ele conversa. O negócio dele é caipira. Ele é um caipirão mesmo, então ele mente pro público. Aí, desgraça, a boca é bobagem. Aí, ô, seu Flávio Júlio. Aí, tá vendo? Tudo bom? Ai, meu Deus. Prazer. Ai, que alegria conhecer esse homem, gente. Deixa eu dar um abraço. Prazer. Maravilha. Oi, cambada. Você segura o microfone ou quer que eu segure você? Olha, Eu seguro você. olha, gente, eu tô aqui falando que eu tô muito alegre, mas tô meio contrariado, viu, seu Flávio? Por quê? Porque é o seguinte, esse pessoal falou pra eu vir aqui, Ah. mas não deu dinheiro, eu vim de a pé, viu? É? Aí eu vim de a pé, vim vindo. Pra descansar, parei num posto assim na beira da estrada, onde tem aquelas carretas, cheia daquelas carretonas bonitas, né? E do lado da carreta tinha um motorista da carreta fazendo um arroz diferente. E eu fiquei olhando, né? Aí ele olhou pra mim e falou, vem cá, não tá afim de comer um carreteiro? Eu falei, sai de mim, bro! Eu, hein? Que dessa, filho? Eu, hein? E aí? Vocês por acaso deram dinheiro pra ele? Porque eu não vi nada, dinheiro nem pra comer eu não tinha. E quando eu cheguei aqui, eu falei, gente, eu tô com fome, tô com o estômago grudado nas costas. Aí eles falaram, não, nós arrumamos uma coisa pra você comer, acho que era gozação, viu, seu Flávio? Por quê? Eles falaram, nós vai dar cachorro quente pra você. Cachorro quente. Ah, cachorro quente. Que? Ai, que isso? Ih. Ai, tio. E você não vai comer, não? É besta, sou. A parte do cachorro que eles me deram, ó. Obrigado, gente. Oh, meu Deus do céu, caramba. Ai, tá bom demais. Vou fazer um programa assim de 10 horas seguidas com eles. É um enorme prazer receber as feras da Escolinha do Barulho. E o programa não para por aí, não. Vocês se preparem para morrer de rir. Paulo, cintura! Não é fraco, não. Aí, meu filho. Isso! Saúde é o que interessa, o resto! Yeah, yeah! Yeah, yeah! Fala. Isso! Vem cá, bestado. Peguei, agora eu peguei. Cadê o Patropi? Sem bolonota, sem Ué, o Patropi não veio? Fábio Júnior, é um prazer estar aqui. Boa noite para vocês todos. Prazer é meu, pode ter certeza. O Patropi mandou dizer que ele não veio. E ele não veio porque, eu sei lá, entende? Não, que é o seguinte, quer dizer, eu também não sei, né? Mas supondo que eu soubesse, eu diria, sei lá, entende? Assim, no geral, né? Entendi tudo. Mas em compensação, ele mandou um amigo. O professor Ranulfo tá aí? Não, o professor Ranulfo está adoentado, não pôde vir também. É uma loucura. É avô do Patropi. Ele também não veio? Mas tá aí um cara sensacional que eu gosto muito, que é o Juvenal. Segura Juvenal. aqui. Cadê o Juvenal? Surpresa. Pensei que fosse o Patropi, também não é? O professor Ranulfo também não. Novidades. Ih. Fábio Júnior, sempre quando você me convida, eu venho no seu programa numa velocidade. Você veio muito rápido, é? Eu já era
pra ter vindo antes, mas por 2 vezes que eu peguei um ônibus, eu saí correndo, fui atrás do ônibus, mas aconteceu 2 coisas tão desagradáveis que não deu pra vir numa velocidade. Mas hoje eu estou aqui. Sabe o que aconteceu no ônibus? O que aconteceu? Deixa eu te contar, preciso um pouco mais de espaço. Com licença. Vem cá. Ai, senhoras e senhores, vocês não sabem o que me aconteceu. É o seguinte, eu peguei um ônibus, sabe, Padre? Quando você pega o ônibus, assim, tem aquelas pessoas que pegam o ônibus todo dia, mesmo horário, aquela coisa. Quando eu puxei, ela virou para trás numa velocidade. Me deu uma porrada na cara que o óculos foi parar lá no último banco do ônibus. Falei, bom, aí Para ajudar, ela ainda ficou brava. Atrasou tudo. Falei, deixa para outra terça-feira. Na terça-feira seguinte, mesmo horário, mesmo ônibus, quem estava lá? Tinha um senhor perto dela. Eu nem cheguei perto. Eu fiquei aqui só na minha, aqui no Deus me acuda. Não quero nem olhar, hein? Ela estava de vestido. Estava lá. De novo? Quando chegou perto do ponto que ela ia descer, ela levantou automaticamente a região glútea com aquele poder de sucção. E o vestido entrou pra valer dessa vez. Mas eu tô aqui, eu não tô nem aí. Nem aí, né? Todo mundo rindo da coitada, eu aqui, ó. Tadinha. Só que o senhor que estava sentado do lado dela percebeu que todo mundo estava rindo, foi lá, levantou numa velocidade e puxou o vestido. Como eu sabia que ela não gostava, eu fui lá e enfiei. Aí tomou outra raquetada. Tive que mandar fazer um óculos novo. Valeu, Fabinho. Me convide que eu voltarei aqui sempre que você quiser.